Agora vamos conhecer essa cidade de forma mais tranquila, digamos assim. Ai, que droga! Me machuquei. Você tá bem? Precisa de ajuda? Claro que não. Quem é que fica bem depois de uma queda? Que pergunta. Me desculpa. Seu braço tá sangrando. Como? Onde? Seu cotovelo. Fique parado que eu vou passar uma faixa. Ainda bem que eu sempre ando com meu kit médico. Moça, tô querendo ser chato, mas por que você tá me ajudando? Talvez porque eu seja uma pessoa humana? Estranho. Estranho é você. Uau. Prontinho. E vê se não cai de novo por aí, tá? Tem muita resistência pra te ajudar. Quem é você? Nem te conheço. Seu cotovelo. Fique parado que eu vou passar uma faixa. Ainda bem que eu sempre ando com meu kit médico. É muito azar mesmo. Essa energia é familiar. Não. Eu que tô ficando doido. Não. Tô tenso mesmo. Vê. Foi por pouco. Mas peraí. Ele não sabe qual é a minha foto. Nem meu pensamento. Só querendo ser chato, mas você tá me ajudando? Uma pessoa humana? Estranho. Estranho é você. Não. E vê se não cai de novo por aí, tá? Como agora? Que isso? Parar de pensar nessa moça, velho. Não, tem que ter foco. Oi, amor. Onde você tava? Eu saí pra resolver os assuntos do trabalho. Tô exausta. Como assim, tá exausta? Tá se divertindo com alguém? Você tá me machucando. De novo. Cala a boca. Você só sai daqui quando eu permitir. Entendeu? Eu entendi. Para com o teu drama. Levanta daí pra fazer o almoço. Antes que eu me estresse mais ainda. Acho que já tenho tudo o que preciso. Mas antes, eu preciso ver ela de novo. Comprou minha cerveja? Não, não achei. Como assim? Hoje tem jogo.
É que nada, sua cachorra. Vai dar teu jeito. Senão você vai dormir na rua essa noite. Vejamos. É, você não tá de mau humor hoje. Acho que começamos com o pé errado. Prazer, Pablo. Prazer, Natália. É, eu não posso ficar muito tempo, eu preciso ir já, tá? Parece que você nunca tem tempo, né? Como? Por que aguenta ele? Olha a marca no seu braço. Ele te espanca? Olha, isso não é da sua conta, tá? Com licença. Agora é. Eu falei por malte, não essa porcaria que você trouxe. Desculpa, senhor. Cala a boca. Você vai aprender a fazer as coisas do jeito que eu quero. E aí, gente? É aqui que estão dando aulas particulares de artes marciais. Quem é você? Você conhece esse cara? Não conheço. Não. Quem te deu o direito de entrar aqui em casa? Calma aí, parceiro. Eu realmente achei que vocês estavam lutando. Até ouvi o barulho dos gritos. Aí como eu tava passando e vi a porta aberta, decidi entrar. O quê? Tá bom, Fábio, tá bom. Deve realmente ter seu som engano, né? Tá bom. Eu tô indo. É melhor mesmo. Meu Deus, que é isso? E aí? Não lembra de mim, não? O intrometido? Isso mesmo. Sabe, eu ando observando há dias como tu trata a tua namorada. Ah, então é com você que ela está me traindo? Tu é muito seguro mesmo. Deve ter uma criancinha aqui dentro. Eu não sei que truque você usou. Só sei que eu quero você fora daqui. Ou o quê? Tu vai me bater? Igual tu faz com a tua companheira? Tu não faz ideia de como seria estar no corpo dela. Correto? E é por isso que eu tô aqui. Como assim? Desse jeito. Meu Deus, o que é isso? O que você fez comigo? Se coloque no lugar dela. Agora, só falta uma coisa. Isso me dá boas lembranças. Não! Mensagem do Célio. Desculpe, Natália, por ter te feito sofrer por esses anos. Você é uma pessoa boa. Uma flor linda, decidi ir embora, pois não mereço estar perto de você.
Por favor, não me procure e viva a sua vida. Você merece mais. Bom, já que eu não dei uma boa impressão nesse povo, quem sabe um outro?